Olá, boa noite. O Rio Grande do Sul vai ganhar um presídio federal de segurança máxima. A unidade está entre as 5 projetadas pelo Palácio do Planalto para reforçar o sistema carcerário nacional após a crise deflagrada pelo massacre na penitenciária de Manaus. O anúncio do novo presídio gaúcho foi feito pelo presidente Michel Temer, que esteve hoje no estado para entregar ambulâncias do SAMU. Em um discurso sobre diferentes ações do governo, o presidente falou sobre a reforma na Previdência e avisou que outras serão apresentadas. Criticado pelo comentário sobre a chacina do presídio de Manaus, que chamou de acidente pavoroso, Temer disse em rápida entrevista à imprensa que está acertando com o governo do estado a construção de um presídio federal. Conversando com o governador Sartori, né? Ele quer um presídio federal aqui, arrumar a localização, portanto um dos presídios federais já está, digamos assim, localizado aqui no Rio Grande do Sul. Naturalmente o governador que vai verificar a melhor localização, né? Porque a União não vai impor nada nesse sentido. E assim que localize, nós podemos pensar em começar o projeto de construção. Eu estou convencido que o Rio Grande do Sul, neste momento, está à frente de outros estados nas iniciativas no sentido de superar o gravíssimo problema do sistema prisional, não só no estado, como no país, e como nós estamos vendo. O presidente participou da entrega de 61 ambulâncias a municípios gaúchos. 7 destinadas para Porto Alegre e mais 6 cidades são veículos de suporte avançado. São as UTIs móveis. As demais são unidades básicas. O objetivo é renovar a frota do Serviço de Atendimento Móvel de Emergência, o SAMU. Além da entrega das ambulâncias, o ministro da Saúde falou sobre outros recursos destinados ao estado. Aqui no Rio Grande do Sul, foram R$ 435 milhões de reais empenhados agora em dezembro. 202 milhões de emendas parlamentares, 172 milhões de emendas de bancada, que atendem o Instituto do Cérebro, o Hospital Universitário São Francisco de Paula, o Hospital Beneficência Portuguesa, a Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre e mais 60 milhões nessas habilitações de serviços permanentes. Do lado de fora, vigiados pelo choque da BM, sindicatos como o CEPERS e outros movimentos protestaram contra as recentes medidas federais e estaduais. Mas o protesto em frente ao portão 7 do Parque de Exposições ficou longe do evento, localizado no centro da área. Temer deve seguir para Portugal, onde participa do funeral do ex-presidente Mário Soares. Antes de participar da cerimônia em Esteio, Michel Temer e José Ivo Sartori sobrevoaram as regiões do Vale do Paranhana, prejudicadas pelas chuvas da semana passada. O presidente afirmou que o Ministério da Integração Nacional vai cuidar do caso assim que for homologado o decreto de situação de calamidade. Conforme a Defesa Civil, 70% do município de Rolante foi atingido pela enxurrada e 2.400 pessoas ficaram desalojadas. Técnicos elaboram um plano de trabalho com o objetivo de obter recursos para os municípios mais afetados. E no fim da tarde, o Ministério da Integração Nacional confirmou a liberação de 226 kits de ajuda humanitária para o município de Rolante. Os kits incluem material de limpeza e higiene pessoal, além dos colchões e cestas básicas que já foram entregues no fim de semana. Voltamos agora a falar sobre a questão dos presídios. Um dos investimentos previstos no estado é para São Leopoldo, no Vale dos Sinos. Já está definida a área que vai abrigar uma nova casa prisional. E a expectativa dos moradores é de que ela traga algumas vantagens para o município. Atualmente, o presídio de São Leopoldo fica no centro da cidade, ao lado do hospital. A instituição recebe detentos em prisão temporária e no regime semiaberto. As vagas para o regime fechado são poucas. As pessoas com quem conversamos pelas ruas da cidade manifestaram apoio à construção de um novo presídio. Vai ter planejamento, vai ter um asfalto, vai ter uma estrutura para o pessoal do local que mora, que muitas vezes hoje não tem. De repente o local vai ser escolhido e vai favorecendo a quem mora perto. Sendo para o interior, sim, mas o interior, não no meio da população, né?
Se o projeto for aprovado, o novo presídio deve ser construído nesta área de 12 hectares, na estrada do Morro do Paula, distante cerca de 4 quilômetros do centro de São Leopoldo. A área já pertence ao Estado, que também será responsável pelos recursos, gestão e administração do presídio. O prédio vai ter capacidade para 286 vagas no Vale dos Sinos. A prefeitura se compromete a acelerar os processos de licenciamento. O prefeito Ari Vanazzi afirma que o novo presídio vai contribuir com infraestrutura e segurança para o município. Se a gente não construir, né, vagas prisionais, não tem como combater a violência, né? E é errado essa ideia de que presídio traz mais violência. Presídio, ele traz mais segurança, porque envolto do presídio, né, se ele não é no centro, né, que é o nosso caso aqui, ele é mais distante do centro, ele envolve com muito mais estrutura da Brigada Militar, mais carros, mais soldados, mais câmaras de vigilância, mais movimentação da polícia. O projeto do presídio está ainda em fase de tratativas e é parte do Plano Nacional de Segurança. O Rio Grande do Sul já recebeu mais de 47 milhões de reais dos 65 milhões previstos. E a inflação continua mostrando as suas garras no novo ano. Na primeira semana de 2017, o índice de preços ao consumidor apresentou variação de 0,5%, segundo dados da Fundação Getúlio Vargas. O IPCS calcula a variação de preços de produtos e serviços em 7 capitais do país, entre elas Porto Alegre. A alimentação é um dos itens que mais teve alta nos preços na primeira semana do ano, principalmente a carne bovina. Estava esperando um pouco de promoção depois do final do ano, mas ainda não baixou. A gente vai no supermercado hoje, amanhã é outro preço? Habitação, energia elétrica e transporte também apresentaram elevação nos valores. Esta família está sentindo no bolso. Difícil, né? Luz, água, subiu bastante. Para quem ganha assim um salário mínimo, tá difícil, né? A inflação assusta e motivos não faltam. Ela eleva os preços de bens e serviços, provoca a perda do poder aquisitivo do trabalhador e faz com que o dinheiro valha cada vez menos. A inflação afeta muito a nossa vida. Por quê? Porque no momento que tu tens aumento de uma forma muito forte em alguns produtos que nós consumimos diariamente, é ruim, porque pode apresentar um desequilíbrio no orçamento. Em tempos de crise, manter as contas em dia exige muito jogo de cintura. A gente controla, né? A gente controla e a gente vai... Por exemplo, se eu vim fazer compra aqui, eu vou numa dessa aqui. Se for mais barata, vou aqui, se não, vou na outra. 9 municípios da região metropolitana de Porto Alegre seguem sem água. A interrupção do abastecimento aconteceu no sábado, devido ao alto nível de turbidez da água. É que a enchente enrolante, no fim da semana passada, levou lama ao Rio dos Sinos, que abastece a região. A estação de tratamento de Campo Bom voltou a funcionar, mas ainda com capacidade reduzida. No ponto de captação de Esteio, a turbidez continua alta. O serviço deve ser normalizado entre a noite de hoje e amanhã desta terça-feira. E depois do intervalo, veja a previsão do tempo para todo o estado. E um alerta para os cuidados com exposição excessiva ao sol durante o verão. É daqui a pouco. Terça-feira vai ser mais um dia chuvoso em todo o Rio Grande do Sul. Há risco de temporais e queda de granizo, principalmente na metade norte, onde o tempo fica fechado o dia todo. São esperados grandes volumes de chuva no estado e as rajadas de vento podem passar dos 80 km por hora. Em Porto Alegre, a temperatura chega aos 29 graus. Em Passo Fundo, os termômetros atingem a marca dos 30. A máxima se repete em Uruguaiana. Já em Santa Maria, faz calor de 31 graus. E em Pelotas, a temperatura varia dos 21 aos 28 graus. No verão, muita gente aproveita para ficar mais tempo ao ar livre. E é por isso que nessa época do ano, os cuidados com o sol precisam ser redobrados. Mas isso não tem nada a ver com o tempo ter sol ou nuvens. Os dias nublados também exigem atenção. O trabalho de Luciano exige disposição, mesmo com sol a pino.
Tem que ter coragem. Mas a gente precisa, né? Então, a gente passa um protetor solar, fator 50 ainda. Né? Mas é brabo, mas temos que... E a luta não adianta. A nossa exibição à radiação solar é diária e contínua durante o ano inteiro. Mas é no verão que ficamos mais expostos. Como é que vocês fazem para se proteger desse sol? Na verdade, eu não estou me protegendo. Usar chapéu, usar um óculos, que é importante, porque uma lente boa, inclusive, porque para não queimar a retina, né? Eu uso protetor solar 30 de manhã e de tarde, né? A excessiva exposição ao sol pode resultar no tipo mais comum de câncer, o de pele. Só em 2016, o Instituto Nacional do Câncer estima que tenham surgido mais de 180 mil casos da doença no país. Nós costumamos referir o câncer de pele como aquela feridinha que nunca cicatriza. Né? O machucadinho está sempre sangrando, uma casquinha que vai e volta, eu mexo, uso pomadinha e tal. Essa lesão precisa ser examinada. Além da proteção dos óculos escuros e do chapéu, é recomendado evitar a exposição ao sol das 10 horas da manhã às 4 da tarde, além de utilizar protetor solar com fator acima de 30 diariamente, até mesmo com tempo nublado. É muito comum o eritema aqui. E as liquidações de verão começaram mais cedo neste ano. Descontos que chegam até 70% nas lojas da capital. Os produtos da linha branca são os que oferecem as melhores oportunidades. Início de janeiro e as vitrines das lojas já oferecem grandes descontos. As liquidações, tradicionais no final de fevereiro, esse ano começaram depois do Natal. O baixo volume de vendas no mês de dezembro, não só no mês de dezembro, mas no ano de 2016, fez com que os lojistas antecipassem suas liquidações para tentar fazer caixa para pagar suas despesas, que são maiores normalmente no mês de janeiro do que nos outros meses. As principais ofertas são para produtos da linha branca, como geladeiras, fogões e máquinas de lavar, além de eletrodomésticos, eletroportáteis e móveis. Uma pesquisa do Sindi Lojas de Porto Alegre mostra que 67,5% dos empresários do setor de varejo vão realizar liquidações agora em janeiro. Os descontos podem chegar até 50%. Mas em alguns casos, como em produtos de mostruário, por exemplo, o desconto pode ser de até 70%. Nessa loja de uma grande rede de varejo, a liquidação também envolve o setor de moda, alimentos e limpeza. Como é que está o preço aí da promoção? Está valendo a pena? Está valendo a pena. Está muito bom. E mesmo em tempos de liquidação, a boa e velha pesquisa de preços pode garantir vantagens ainda maiores. Já teve alguma coisa assim que a senhora pesquisou e fez uma compra que teve uma diferença muito grande de preço? Sim, um fogão que eu comprei. A diferença foi bem boa. E nós voltamos amanhã com novas informações. Lembrando que agora temos um novo horário, 15 para 7. Uma boa noite para você e até amanhã.